Você pode estar, talvez, aqui pela primeira vez aqui nesse canal nosso, aqui no canal do Blog de Valor, que fala de finanças e investimentos, e está chegando agora, começando a se interessar pelo tema de finanças, querendo melhorar seu orçamento, aprender como lidar com as suas finanças pessoais para acumular recursos, acabar com o endividamento, ou mesmo você pode estar procurando aqui uma maneira melhor de investir o seu dinheiro. Muitas pessoas chegam aqui porque normalmente já ultrapassaram a fase inicial, né, de cuidar das finanças e têm dúvidas para saber onde investir melhor, como destinar aquele dinheiro que está sendo acumulado ao longo do tempo para que ele possa rentabilizar de uma maneira mais favorável em busca dos seus objetivos de futuro. Quando a gente fala de finanças, tem um ponto muito importante que é o seguinte: eu sempre digo incansavelmente que as finanças e os investimentos têm um propósito, e esse propósito não é financeiro. Esse propósito é a realização dos objetivos pessoais das pessoas. Então, quando a gente fala aqui desse canal de finanças e investimentos, eu quero deixar muito claro para você que esse não é um canal que trata de dinheiro. Esse é um canal que trata de realização de sonhos. Uma das coisas fundamentais em todo o planejamento financeiro, em toda a decisão de investimentos, em todas as decisões que envolvem dinheiro, é que você tenha um planejamento financeiro, que você tenha um objetivo a ser alcançado. Muita gente quer saber qual é o melhor investimento, quer entender profundamente as ações, entender os CDBs, o Tesouro Direto, todas as modalidades de investimento disponíveis, que hoje você tem facilidade, você faz o cadastro numa plataforma de investimento e vê lá milhões de opções de fundos, um monte de alternativa de renda fixa, CRI, CRA, debênture, LCI, LCA, e tem dificuldade em entender o que fazer. Agora, o principal de tudo isso é você sempre ter em mente que as decisões vão ser decorrentes daquilo que você quer alcançar. Investidor que não sabe o que quer alcançar vai ficar rodando sem rumo, não vai adiantar, vai ficar esgotado, cansado, sem entender para onde está indo e sem entender qual é melhor aplicativo para o caso dele. Então vai viver com dúvida eternamente. Então a maneira que você tem para fazer, primeiro de tudo, e é um convite que eu quero fazer você nesse vídeo, é o seguinte: você certamente, certamente, você como todo mundo, tem aqueles objetivos, aqueles sonhos, aqueles projetos que um dia você colocou na cabeça que poderia realizar, mas que no decorrer da vida eles podem ter ido se modificando, ou mesmo você falou: ah, isso aí não vai dar para realizar, e você acabou desistindo daqueles projetos, daqueles sonhos. Então o que eu quero falar nesse vídeo para você é te convidar a tirar esses projetos do fundo da gaveta onde você colocou. Pegue lá, abre essa gaveta velha, né? Que às vezes não é uma gaveta, às vezes simplesmente está na sua cabeça, e traga os seus grandes sonhos da sua vida. Lembre-se lá quando você, de repente, há 20, 15, 20, 30 anos atrás, tinha uns objetivos que você fala: poxa, eu gostaria muito de realizar tal coisa, e isso acabou passando e você deixou para lá, e de repente até já se acostumou com a ideia de não realizar aquele objetivo em vida. Sim, claro, muitos deles já ficaram superados, não fazem mais sentido, mas muitos deles eu tenho certeza que você ainda tem a possibilidade de realizar. Então, o que eu gostaria de deixar nessa mensagem para você no vídeo de hoje é o seguinte: tire os seus sonhos da gaveta, tire os seus projetos da gaveta. É um convite que eu faço a você. Eu quero resgatar todos esses projetos que você deixou para lá na sua vida, para que você volte com eles e isso seja um estímulo para você tomar suas decisões financeiras e alcançar esses objetivos, realizar esses sonhos. Eu acho que eles são um combustível importantíssimo para você se manter na caminhada de aprendizado e realização. Eu vou te dar alguns exemplos de projetos que eu tirei da gaveta, projetos simples, mas que trouxeram muita satisfação para mim. O primeiro deles foi quando eu resolvi mudar completamente a minha carreira profissional. Então, o que que eu ia fazer com isso? Eu precisava ter uma reserva, precisava ter dinheiro guardado que me permitisse escolher uma nova carreira. E essa nova carreira, quando você entra na nova carreira, você não é um expert nessa nova carreira, não é verdade? Então você não vai ser muito bem remunerado nem nada disso. Você tem a sua curva de aprendizado. Então, para fazer essa modificação, eu coloquei isso na, tirei esse projeto da gaveta e me planejei para executar isso. E isso já tem muito tempo, já tem uns 10 anos atrás, 12 anos atrás, onde eu tomei essa decisão e consegui modificar, e hoje eu tenho uma carreira profissional que para mim é muita satisfação, que é essa daqui,
fazer vídeo para você, trabalhar de casa, com liberdade, com conforto. Então, tudo que a gente pode usufruir quando a gente tem um bom planejamento financeiro. Um outro projeto que eu tinha, que era muito, desde a época de adolescência, era o seguinte: quando eu tinha lá 14, 15 anos, eu comecei a pegar onda. E eu adorava pegar onda, era uma coisa que eu gostava muito e fiz isso até por volta de 30 anos. Com frequência, né? Só que depois do tempo, os compromissos de vida vão impedindo que você vá para a praia na quarta, na quinta, vai ficando mais difícil. Então, alguns anos atrás eu falei assim: poxa, aquele sonho que eu tinha de passar uma temporada na Califórnia, será que eu vou realizar? Poxa, acho que está na hora de realizar. Então fui lá, me planejei e fiz. Esse ano, por exemplo, eu estava com um projeto de passar 60 dias no Havaí, pelo mesmo sonho que eu tinha lá de adolescente. Não consegui por questão de prazo, porque 60 dias você se ausentar da sua rotina é um pouco difícil, não é só o planejamento financeiro. Mas então são exemplos que você tem que pegar projetos de sonhos reais que você já teve em algum momento e trazer para a realidade. É isso que eu estou te convidando aqui, eu estou te convidando para usufruir tanto da sua independência financeira, da sua liberdade financeira que você vai constituir ao longo do tempo, mas também para você realizar seus sonhos em vida. E o planejamento financeiro e os investimentos vão fazer com que você alcance esses resultados. Beleza? Então conta aqui na área de comentários os seus grandes projetos que ficaram na gaveta. Coloca aqui embaixo, porque vai ser muito legal vocês colocarem isso para fora, e é justamente isso que eu estou querendo, que vocês resgatem isso, porque eu quero auxiliar vocês com esses conteúdos a realizar esses projetos. E mais do que isso, eu quero te convidar para vir tomar um café pessoalmente comigo. Se você quiser participar disso, aqui embaixo na descrição é só você clicar, fazer sua inscrição. Tem uma fila de espera, naturalmente, porque tem muita gente que se interessa, né, por bater um papo comigo, não sei muito bem porquê, mas você está convidado, clica aqui, vai ser um prazer receber você, conhecer sua história e não ficar só nessa relação de internet, mas sim uma relação pessoal de pessoas que estão interessadas aí realmente no seu desenvolvimento. Beleza? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.